vocês, MC Gordinho da VR. Quero mandar aí um forte abraço pro Autêntico CA. Tamo fechadão. E é bem assim, ó. Moleque desce a favela pra dar pra família um futuro melhor. Pois ao descer, eles não tiveram dó. Atiraram no cria, serra, miséria de sal. Hoje a favela chora, perdemos mais um irmão. Tudo aconteceu há 7 anos e nesse lugar. Prometeu pra sua família que o sofrimento ela ia passar. Sua mãe desesperada, não sabia o que fazer. Ele transtornado, passou a se envolver. Juro que dessa vida, mãe, eu vou te tirar. Chega de sofrimento, não dá mais pra aguentar. Tomei uma decisão e não me arrependi. Prefiro ver meu sofrimento do que ele é de. Prefiro ver meu sofrimento do que ele é de. Foi primeiro mês começou a fazer mão. O segundo pra forte aliado, braço direito do patrão. Que colava lado a lado, menorzinho se envolveu. Pois não prestou atenção que a vida que ele tomava não passou de ilusão. Certo dia na ponta do beco, onde tudo aconteceu. Em questão de segundos, só largo o ferro e meu primo morreu. Em questão de segundos, só largo o ferro e o Johnny morreu. E é bem assim, a segunda é o consciente, é ó. Pega a visão, molecote, não destrava essa Glock. Quem muito sacode os outros, um dia leva sacode. Pega a visão, molecote, que eu vou mandar porque sou teu amigo. Tá andando com as peças na mão, se pagando, achando que é o mais bandido. Conhece a 380, a 40 e a 9 ele gosta. Ai, mas se perguntar, tabuada do 9, não sabe nenhuma resposta. Diz que bota pra correr e que faz acontece que o bagulho é louco. Tem 15 anos de vida, pois se duvidar não chega nos 18. Então, larga essa peça no chão, não quero te visitar no funeral. E vendo tua reportagem dizendo que morreu mais um marginal. E vendo tua reportagem dizendo que morreu mais um marginal. Então, pega a visão, molecadinha. Pega a visão, molecote. Tamo junto, família, tô fechadão com o Autêntico CA.